Quem disse que não existe um arraialzinho no centro de São Bernardo do Campo, cidade grande, Grande ABC, São Paulo? No centro, gente, centrinho de São Bernardo. Você acha que só existe na roça? Uma fogueira? Olha essa fogueira. Que lindo, gente. Fogueirão enorme. Aí, ó. Achei, gente. Achei escondidinho. Muito bom. Olha. Parabéns quem fez.